Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma vez, galera, tô aqui na chácara. Vou mostrar pra vocês, galera. Ó, nós vamos estar preparando aqui, mostrando essas duas leitoas aqui, galera. Não tá preparando elas aí pro churrasco de São João, beleza? Eu vou mostrar mais detalhes pra vocês aí. Tá? Vai fazer um mês que eu comprei elas, galera. Elas estão aqui no desenvolvimento. Agora chegou a vez de nós estar tirando elas. Elas não se deram bem aqui, galera. Eles estão um pouco com fastidio, não se deram bem aqui do clima daqui, né? Eu tenho a raçãozinha pra elas ali. Tá um pouco, galera, tá um pouco, como é que se diz? É, sem comer, né? Você come um pouquinho, pessoal, mas a comida delas é pouca. Né? Então era pra estar mais bem gorda, era pra ter crescido bem, galera, mas o fastidio, eu não sei o que a ração que elas comiam, galera. Então a ração delas, ela não desenvolveu tanto como eu esperado, né? Então eu vou mostrar o detalhe pra vocês. Ó, primeiramente essas branquinhas aqui, ó. Acredito que essa branquinha vai dar beirando 40 quilos, galera, eu acho. Tá vendo? Ela vai dar 40 aqui, tá comendo até um capizinho que eu botei aqui pra ela. Aí aquela dali eu acho que ela vai dar uns 35 quilos, galera.